Então, galera, voltando aqui com mais um vídeo em relação à cerca que eu fiz aqui. Não tinha essa parte aqui, ó. Porque a gente não usou morão, na verdade. O que é certo é usar um morão no, nos cantos, né? Aí o que eu fiz? Fiz essa caidinha aí. Que no caso o arame tá puxando pra cá e não vai puxar a estaca, né? Então aqui eu fiz dos dois lados. E não usou morão também, usou só estaca. Essa parte aqui de um lado e de outro. Todos os cantos eu fiz isso. Eu iria pintar, mas por enquanto vou deixar assim, porque é muito gasto. Aí nos cantos aqui fiz também. E lá desse outro aqui, ó, fiz também. É um reforço. Aí para quem fez esse tipo de cerca que não usou morão, aí pode usar essa estratégia aí. Valeu, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe. Valeu, chegando alemão aí, ó. Alemão da mototáxi. Valeu!